belezinha. Ai, que susto, mano. Tranquilo, tranquilo. Já. Não. Filmei lá um somzinho ali atrás já. Sempre à esquerda aqui, as caidinhas assim. Que é punk. Aí não dá não. Tem uma galera que faz aqui. É, pode escrever. Aí mesmo faço. Entendeu? Pode escrever. Garoteão, né? Mas eu não arrisquei ainda não. Mas o dá. cara tem que vir acertando o caminho todo também. É. Pô, deve ser bem legal hoje. Mas eu acertei ali já duas que eu sempre erro ali. Bom dia, amigo. Bom dia. Opa! Vou tocar.